Moi, j'aimerais une enceinte sur le café. Ah, c'est un peu plus. Ah, il est non. Muito boa noite, senhoras e senhores. A minha o primeiro. Choram os casados, os emas solteiras. Amigas de amor, muito boa noite, senhoras e senhores. E o olho da porta de outro casal. Nein, nicht mehr schauen. Trotzdem, wir müssen mit dir. Was? Es ist was, das ist was. Bom, mas o que é? Isso é o principal, é eu. Não, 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 não. Não, não. Presidente da Junta de França. Basta. Mas será? Mas como é que saberia vou? Não sei como é que saberia. Não vai ficar lá. Não vai. Estas folhas! A minha cunhada. É? Está que chama-se o jeito? Boa noite, estamos na 15ª edição do Festival de Cantorias ao Desafio no Lugar dos Remédios. Estamos aqui na Barraca das Doçarias, onde vamos ver essas senhoras. Vamos falar um bocadinho com essas senhoras. Estamos aqui com a senhora Irânia Almeida. Boa noite. Boa noite, bem-vindo ao Festival 15º. Cá estamos novamente a preparar o início das nossas festas. E depois, o dia foi cansativo? Não, a gente faz isso com alegria, a gente está habituado, isso passa-se bem. Sim, senhora. Estamos aqui também com a senhora Cátia Pimentel. Boa noite. Boa noite. E depois, como é que está a correr? As doçarias correm todas boas? Temos muitas variedades de bolos aqui expostos. Também hoje é um dia muito importante, dia dos namorados. Também temos aqui pequenos mimos para os maridos oferecerem às suas esposas, à sua rara metade. Olha, venha de novo. Que tipo de doces costuma é confeccionar? É assim, o tradicional que nunca falta é uma laçada e o arroz doce. Mas temos bolo de chocolate, temos aqui cupcakes, que é para o dia dos namorados. Temos aqui bolo de ananás, a papa de abóbora, temos o arroz doce. Aqui temos uma tarte de orel, o bolo pudim e outra tarte de pudim também de blanche orel. E por aqui temos um chá de limão, chá de madeira de limão. Apareçam. Pronto, e assim estamos aqui na barraca das doçarias. Agora vamos passar para a barraca dos petiscos. Iria. Boa noite. Boa noite. Como é que está? Boa. Obrigada. Como é que está a correr o início? Graças a Deus, tudo bem. Às mil maravilhas, comida não falta, os clientes estão muito bem servidos e está tudo a correr bem. Sim, senhora. E qual é as comidas que a gente, quais os pratos que a gente tem para experimentar? Temos o torresmo, a mussela, o feijão, a feijoada, a carne guisada. O inhame, pão de milho, pão de trigo. Sim, senhora, obrigada. Estamos aqui na barraca
das provas dos 5 euros. Vamos falar com a senhora Teresa. Boa noite. Boa noite. Como é que está a correr o primeiro dia de festival? Olha, muito bem. Está-se recebendo muito bem as pessoas. Sim, senhora. E qual é os pratos que a gente tem para experimentar? A gente aqui há provas. Aqui quais são as provas? O inhame, o torresmo, a morcela, o chouriço. Já estão a experimentar os nossos pratos. O que é que está achando dos pratos? Muito bom. Muito bom. O que é que experimentou? Experimentei o feijão de açotes, aqui a morcela, aqui coisas de fígado. Foi bom, eu gosto muito, foi muito bom. É a primeira vez que vem cá? Não. Quantos anos já? Já 4 vezes que eu venho aqui, sempre mesmo está. E gosta de ver as conturigas? Muito, eu gosto muito de ver as conturigas, adoro. Sim, senhora, obrigada. Com visitantes aqui do Lugar dos Remédios, boa noite. O que é que o senhor está achando do primeiro dia? É, estou achando disso um luxo. Já preveu a comida? Vou provar, que sei que é hoje que estou vendo já, já vim na televisão em casa aqui. Sim, mas eu estou dando por falta da sua esposa, a senhora Terezinha. Daqui a pouco, ela vai chegar daqui a pouco. Ah, porque hoje é o dia dos namorados. Mas é mais longo, né? Mas já comprou a oferta para ela? É, mulher, está em casa arrumada lá. Tá. Ah, porque se não comprou, estamos ali na barraquinha das doçarias. Já vi isto. Está achando a comida? Está muito boa. Está muito boa a comida, comigo um tosmém e um inhame, está muito bom. O senhor sabe quem é que cozinhou? Pá, não sei essas. Tu é, cozinhei isso tudo. Tudo. Agora porque eu não te vi em casa na televisão e não te vi cozinhar. Vi as outras cozinhando, mas eu não te vi cozinhar. Ah, porque não... O que é que o senhor está achando da comida? Ai, maravilhoso a comida. Está sabrosa? Sabrosa, mas é muito bem sabrosa. O senhor sabe quem é que cozinhou? O senhor sabe quem é que cozinhou essa comida? Eu. Eita! Eu é que fui a cozinhar. Ah, não é preciso saber. Eu gosto de ficar anónima. É pá, isso deixa-me pena. Eu venho todos os anos aqui. Sabes que sou maravilha aqui. A comida é barata, o vinho é barato, tudo é barato. Isso é melhor. Contaria, consola ver a contaria aqui. Contaria. Há quantos anos já vem para esse festival? Ah, desde que comecei. Há 15 anos. Eu sou canadiano, açoriano. Tenho duas solidez, é português e canadiano. E venho duas vezes por ano aqui, os Açores, duas vezes por ano. De inverno e de verão. E o ano passado não vim porque a mulher fez uma operação. Já comprou o presente para a sua esposa? Sim, senhor, já comprei um ramo de flores, coisa linda, mas tem em casa. Ah, rapaz, eu não comprei um ramo de flores. Ei, como é bonito, a minha mulher, o meu amor. Com certeza, acho muito bem. O que é que está a achar dos nossos pratos típicos? Muito bom. É mesmo a nossa comida açoriana. É a primeira vez que vem cá a esse festival? A terceira vez. O senhor de onde é? Eu sou dos Arrifes, ok, nasci dos Arrifes, mas vivo okay, no Canadá. Mas passo cá sempre uns 4 meses por ano e quando estou cá a essa festa venho sempre. Senhor, obrigada. A senhora está escondida para esconder, não é? Eu já vi em 15 dias, não é?